Mostra aqui. Ui, você passou. Ai, cara. Joga no lixo pra mim isso aqui, por favor. Mãe, eu vou no banheiro, tá? Tá bom. Aí você fala pra esperar. E galera, a gente vai aqui, né? Pro negócio da queda, né, mano? Então. Não sei o que vai acontecer. Já é o segundo dia. Vou deixar aqui. Vou no banheiro. Ai. Vou no banheiro aqui. Peraí, galera. As mãos agora. Meus líderes. Então fica quieta aqui. Que legal. Agora tem que esperar um homem, né? Então fica quieta. Fica quieta. É, galera. Quando chegar lá, a gente mostra pra vocês. Valeu. Aqui, ó.
tô indo, tá bom? Subindo. Que mudou. Ai. Primeiro andar. Que subindo. Não me lembro. Não recordo. Obrigada. Boa tarde. Caramba, ninguém me deu boa tarde. Beleza. Beleza, mano. Beleza, beleza, mano. Beleza, mano. Depois quando recebe todinho, aí fica chorando, né, pra mim. É isso mesmo. Olha! Que foi? Que foi? Cagou, viu? Eu quero que você saia nela, doutor. Tá sujo, Jesus. Oi, filho. Foi aqui no quarto? Foi. Você viu? Vi. Tava perto? Isso aqui, agora eu tô dentro da dela de novo, porque ela cargou bastante. Que é isso? Oi, galera. Ó. Por que? Dói? Dói. Por quê? O que aconteceu aí? Eu caí, eu caí. Ela encostou, eu não sei o que, ela pisou em falso aí e bateu o pé no... Chega, dá um abraço pra mim, saudade, venha. Fala aí pra galera, o que que você tem aí, o que que aconteceu com você, porque o pessoal tá falando muito de você aí. Eu tô com dor de barriga. Muita dor de barriga, né? Uhum. Mas por que você tá com dor de barriga? Fala aí. Eu não sei porque eu tô com essa dor de barriga. Mas os exames não é nada, galera, né? Galera, no último vídeo que o Leonardo fez, eu escrevi porque eu tava com dor de barriga. Eu escrevi. Aqui, ó. Começou. É. Ô, Keto, mas não deu nada nos exames, né? Não sei. Não deu nada.